Hoy empezamos nuestro recorrido en la Casa Rosada o el Hotel Las Cascadas. Ahí va nuestro grupo. Y bien, empieza nuestro paseo a las cataratas del Vesubio. Y hay un arco iris en el baile.
peligro para estudiantes brasileños y sudamericanos. Entonces vamos a tener 10.000 estudiantes, 5.000 de Brasil y 5.000 sudamericanos. Durante el paseo vamos a ir a estar explicando para ustedes. Todavía no está. Essa divisão, essa binacionalidade, né, que a gente vai entender melhor aí ao longo do nosso passeio, tá? Gera energia do ano inteiro, pessoal. Sabe quanto tempo ele vai abrir? 35, 40 dias do ano. E não dá pra prever também, não dá pra saber quando ele vai abrir da próxima vez. Resumindo aí, né? É sorte visitar Itaipu e agora caminhar até o Structure. Então você, ele vai ali, Granadeiro, vai entender onde você vai abrir, como que ele é lá. Muitas pessoas pensam que ele não libera energia. Não. Solamente libera o excedente de água de levância, ok? Para esto de todo el año se queda así abierto. 35 o 40 días del año. Y no tenemos como saber cuándo va a estar abierto la próxima vez. O sea, ustedes son visitantes de mucha suerte. Porque miren que hoy tenemos mucha agua saliendo de dentro todo, ¿verdad? Muy bien, pessoal. Então, antes de a gente desembarcar, vamos dar uma parada aqui. Então, presta atenção. See the trees with white signs in the base. It's the called Workers' Garden. The employees of Itaipu that works in here for over 15 years or get retired. O puente passava toda el agua del río Paraná e passava al outro lado, que é esse leito original. Então, se vocês observarem, cada tubo leva a água para uma máquina, para uma unidade geradora, né? Então, cada máquina dessa pode gerar 700 megawatts. Com as 20 que nós temos, Itaipu pode gerar 14 mil megawatts. Itaipu é a maior do mundo em geração de energia, não mais em tamanho, né? Quando a gente fala água de infiltração, né, o pessoal fica meio assustado, mas infiltração tem, pessoal, normal, já era previsto no projeto, tá? Mas essa água é estourada, vai pra fora, e não faz nem dano. Massa frente, eu vou falar para vocês, porque a energia que pertence ao Paraguai, lá ao Brasil, massa frente. Bom, a gente está no topo de toda a barragem de dentro. Once more in our right side.
vez más vamos a mirar el aliviadero a nuestra derecha, ahora no viste ni desde el encoramiento. Aqui, pessoal, fique à vontade para levantar, para tirar foto, está nesse trecho aqui para ver o vertedouro. Pode. Quem passa no vertedouro, aí retornamos para os assentos originais. Aqui você pode... Boa pergunta. Iremos aí, iremos Ciudad del Este, aí, iremos mais à esquerda, aí é Ponte Iguaçu. Então, o Rio Paraná passa aí entre algumas cidades. Aqui não miramos Puerto Iguaçu, porque está aí muito mais à frente. Este é o Rio Paraná que faz a fronteira de Brasil com o Paraná, com a linha de Valência. Já passou por ali, né? Na Casa de Força, tem um prédio de 5 pisos chamado Edifício de Produção, aqui na sala de comando central. Então, dá para chamar um cérebro. There's a five-star building, that's the production building where we find the central control. Iremos entrar na loja, iremos participar aqui dos locais e lá por ele fechar 5 pisos em edifício de produção. Podemos levar ele sereno, ele ia dentro do nosso quando se trata de escola, tudo logo no seu posto do planeta. Sabe quanto cada um leva para casa? Uns 4 mil litros de água. A quantidade máxima aqui, somente 180 metros. So, about the lake, about the reservoir, I don't know if you've been to São Paulo City or New York City. This city says the same area size, almost, but that's the area flooded to form the reservoir. It can be stored in your 29 billion cubic meters of water. So, if we provide this water, starting here, to every single person in the planet, about 4,000 liters of water. That's the 180 liters. Ele basta que está aí à esquerda, tem uma área que é casi la de la ciudad de São Paulo, e Brasil. Então, podemos comparar também com a área da cidade de Nova York. Isso foi aquela área inundada para formar. Aqui na cabeceira, um lado bem intermédio.